best friends. Especial na minha vida, na minha carreira. Desde quando eu entrei aqui já me senti bem. Então espero chegar, conhecê-los, aprender o máximo possível a cada dia, estar aproveitando as oportunidades e assim seguir, cara. É uma oportunidade muito boa, né? Espero ser feliz aqui. Expectativa é o melhor possível, né? Como eu falei, eu venho chegando agora, vou aproveitar cada dia, trabalhar o mais forte possível para estar conquistando o nosso objetivo primeiro, o objetivo do Santos, e depois estar conquistando o meu objetivo. Sou Rafael Longini, tenho 24 anos, meio atacante. A toda a torcida santista, um grande abraço. Vamos estar juntos esse ano e espero dar muitas alegrias a todos e conquistar bastante títulos aqui.